Então vamos pegar esse daqui a gente vai buscar na carreta. Esse daqui vamos só juntar. Esse trailer é muito bom, ele carrega bastante fardos. Oxe, o fardo sumiu ali. Só que na hora de descarregar ele é muito. Fica muito alto a carga. Isso é a única coisa que não gostei muito. Em compensação, a carga é muito grande. Bom, vamos acelerar o vídeo, ficar muito demorado e daqui a pouco a gente volta.
bug. É isso. Deixar isso aqui e vamos embora com o nosso bitrem. Daqui a pouco a gente vai limpar o resto da fazenda aqui. E é isso. Falou, um abraço, um beijo no corpo. Ai ai, que já é de noite. Vamos dormir. Tomar café. Jantar, seja lá o que for. Falou! Um abraço, beijo.